Bom dia, meu nome é Elvis Amsterdã e faço esse vídeo a pedido do meu amigo Michel Marques Amorim, do grupo Carcarais, de São Luís, Maranhão. Bom, eu vou tratar propriamente do livro Filosofia Concreta, do Mário Ferreira dos Santos. Esse livro é absolutamente importante e recebe por título o nome da própria filosofia do Mário Ferreira dos Santos, que a filosofia dele é a filosofia positiva e concreta. O livro Filosofia Concreta, ele é o 10º livro da primeira série da Enciclopédia de Ciências Filosóficas e Sociais. E esse livro, ele, digamos assim, é a coroa dessa primeira série. Ele é que dá sentido aos 9 livros anteriores, né? Então, todos os 9 livros, eles vão ser, digamos assim, uma meditação que só vai fazer sentido propriamente depois da leitura do Filosofia Concreta. Então, apesar de ser o 10º livro da série, eu aconselho que você, inclusive, comece por esse 10º livro. O livro Filosofia Concreta surgiu com uma intuição que o Mário Ferreira dos Santos teve durante uma aula. E eu vou ler para vocês aqui a explicação, a narração, na verdade, que ele fez dessa intuição, que é uma intuição iluminadora, ou, como nós poderíamos falar com as palavras do Mário, uma intuição apofântica. Ele disse o seguinte: porque a ideia da filosofia concreta nasceu numa aula. Foi assim, espontânea. Eu dava aulas diárias e disse aos alunos: vou suspender as aulas por uma semana, porque neste momento tive uma ideia e vou escrever já. Então escrevi naquele dia as 270 teses, uma atrás da outra. Depois foi que desenvolvi a demonstração, porque elas vieram decorrendo de mim assim espontaneamente, sem nenhuma busca, foi uma coisa espontânea. No tratado de esquematologia, as teses de psicologia também foram espontâneas. Depois é que fui procurar as demonstrações que vinham a favor delas. Isto me surgiu numa véspera de carnaval. Passei o carnaval escrevendo. No carnaval, eu reajo. Todos tocam samba, eu toco bar. Fico ouvindo os cantos gregorianos e aquilo me inspira, me cria um ambiente favorável e tudo me sai espontâneo. Depois é que fui procurar as demonstrações e o que a experiência me apresentava de favorável para justificar as minhas disposições. Não foi assim um trabalho, mas uma graça, uma coisa misteriosa, e o subconsciente foi realizando, e até hoje ainda não pude compreender claramente alguns pontos. Bom, e o livro Filosofia Concreta surge por iniciado por uma sentença, por um ponto que o Mário Ferreira dos Santos chama de ponto arquimédico. Então, o Mário teve a intuição de todas essas teses que foram publicadas na sua primeira edição em 1957 e depois numa segunda edição acrescentada, né, em 2 volumes, a primeira edição em 1 volume, a segunda em 2 volumes, em 1959, e depois a edição que, digamos assim, consagrou propriamente a estrutura que nós temos, a estrutura que ele conservou, que é em 3 volumes, publicada em 1961. Bom, esse livro, ele parte de um axioma, de uma sentença imediata, portanto, que não precisa de meios de demonstração para ser compreendida, é uma sentença que nós captamos imediatamente, e essa sentença é: alguma coisa há e o nada absoluto não há. Então, se há alguma coisa, não pode haver o nada absoluto, porque são absolutamente contraditórios. Havendo alguma coisa, não há nada absoluto. Havendo nada absoluto, não há alguma coisa. Se bem que é contestável, porque se você postula a existência do nada absoluto, você está postulando que o nada absoluto é alguma coisa, né? Então, ainda que você queira impugnar esse juízo de que alguma coisa é ou nada absoluto não há, a sua simples tentativa de impugná-lo já é alguma coisa. Ainda que você negue que alguma coisa é ou nada absoluto não há, a sua simples negação já é alguma coisa. Ainda que você diga que isso é uma criação da nossa cabeça, qualquer criação da nossa cabeça não é nada, é alguma coisa, né? Então, alguma coisa há e o nada absoluto não há é um juízo que serve de ponto de partida para o livro Filosofia Concreta e para o desenvolvimento de todas as 320 e tantas teses que ele faz já estou dando a numeração propriamente, que aparece já na terceira edição com 3 volumes. Bom, esse livro, Filosofia Concreta, ele tem a pretensão
de ser um tratado de axiomática e ao mesmo tempo que essa axiomática seja uma axiomática ontológica. Porque não é, as sentenças ali desenvolvidas não são criações da cabeça do Mário Ferreira dos Santos. Não são postulações, não são simples opiniões do Mário Ferreira dos Santos, mas sentenças que não podem deixar, que não podem deixar de ser aceitas. Né? É impossível de não aceitar que alguma coisa há e o nada absoluto não há. Qualquer tentativa de negação, de impugnação, de enfraquecimento dessa postulação, qualquer tentativa já é alguma coisa. Bom, a segunda tese por ele defendida é o nada absoluto, por ser impossível, nada pode. Então, a primeira é, digamos assim, o juízo é um juízo que serve de matriz de onde todos os demais juízos vão ser extraídos, e ele vai construindo a filosofia por uma teia de sentenças, por uma, digamos assim, uma catedral de proposições, por uma rede de juízos que estão embutidos no juízo inicial, por juízos que estão contidos, digamos assim, virtualmente no juízo inicial. Esse livro, Filosofia Concreta, é um ensaio que o Mário Ferreira dos Santos, digamos assim, faz para a última fase de sua filosofia, que é propriamente a instrução suprema, a matesis megiste, usando o termo pitagórico por ele utilizado. Então, Filosofia Concreta, ele é um livro que é, digamos assim, uma teia de teses, de juízos, de sentenças que não podem ser impugnadas, ou sentenças de caráter necessário, ou seja, aquilo necessário é aquilo que é impossível de não ser, é o incedível, aquilo que eu não posso ceder. E essas sentenças são apodíticas, diz o Mário Ferreira dos Santos, ou seja, são sentenças indestrutíveis. Esse Filosofia Concreta é um ensaio para a terceira fase, que começa com o livro A Sabedoria dos Princípios, porque enquanto Filosofia Concreta começa por um princípio, né, o livro A Sabedoria dos Princípios é uma meditação muito mais profunda sobre quais são os princípios, como obtê-los, eles são por graça ou eles são, ou eles podem ser atingidos por, digamos assim, certos exercícios que nos disponibilizam a captação dos princípios. De onde vêm os princípios? Como é que nós podemos obter uma sabedoria dos princípios? Então, esses são alguns elementos que vocês podem considerar na leitura do livro Filosofia Concreta. Um abraço, fiquem com Deus e Nossa Senhora de Fátima. Até mais.